Entrega o teu caminho ao Senhor, confia nele e o mais ele fará. Renova-me, Senhor Jesus. Já não quero ser igual. Renova-me, Senhor Jesus. Põe em mim teu coração, porque tudo que há dentro de mim necessita ser mudado, Senhor, porque tudo que há dentro do meu coração necessita mais de ti. Se hoje você ouvir a voz do Espírito Santo de Deus, diz a Bíblia, não endureça o seu coração, mas entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele e o mais ele fará. Você pode ter a casa repleta de amigos, paredes e pisos cobertos de bens, ter um carro do último tipo e andar conforme der na cabeça. Ou pode até ser um cara que vive apertado, até mesmo dentro de uma votação, curtindo assim mesmo o fim de semana, a andar conforme der na cabeça. Mas sempre será como folha no vento, esperando o momento de cair. Você pode ter tudo aquilo que sonhar, mas nunca terá a paz que existe lá dentro, que não se encontra pra poder comprar. Porque essa paz só tem a pessoa que se encontra com Cristo. Quem se encontra com Cristo. Senhor, enquanto se pode achar, é o que diz a Bíblia. Invocai-o enquanto está perto. Sabe por quê? Porque Deus amou o mundo de tal maneira
que deu o seu único filho, para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. Deus enviou Jesus ao mundo não para que condenasse o mundo, mas para que o mundo fosse salvo por ele. Jesus realmente salva, e ele quer nos salvar, mas precisamos compreender que mesmo Jesus nos amando, mesmo Jesus tendo morrido pelos nossos pecados, Jesus não vai salvar pessoa alguma, nem pela força e nem pela violência. Pela graça de Deus, nós somos salvos por meio da fé, é o que diz a Bíblia. E isso não é mérito nosso, é um presente de Deus. Quando uma pessoa aceita a Jesus em sua vida, na verdade, ela está aceitando o maior presente que Deus já enviou a este mundo. Por meio da fé única e exclusiva no nome do seu Filho Jesus e do arrependimento para perdão dos pecados, Deus nos dá de presente o perdão de todos os nossos pecados e a vida eterna, para que possamos estar com Ele na sua glória quando terminarmos a nossa vida neste mundo, ou quando o Senhor Jesus voltar para buscar a sua igreja. Jesus nos fez muitas promessas, e uma das promessas que Ele nos fez é de que um dia irá voltar, ou toda a nossa geração irá partir desta vida para a eternidade. E a Bíblia nos ensina que aos homens está ordenado que morram uma só vez. Não existe, de acordo com a Bíblia, uma segunda chance. Aos homens, diz a Bíblia, está ordenado que morram uma só vez, vindo depois da morte o juízo. Todos teremos que comparecer perante o tribunal de Cristo para que possamos prestar contas de tudo o que praticamos por meio do nosso corpo, é o que diz a Bíblia. Quer seja bom, quer seja mal, todas as nossas atitudes, todas as nossas palavras, todos os nossos pensamentos, até os segredos mais escondidos, mais obscuros do nosso coração, serão colocados diante da luz para o grande julgamento de Deus.